Fala, meu povo, vivendo e aprendendo. Aí, ó, fomos isolar uma tubulação do retorno. Dá uma olhadinha aqui o filtro, dá uma olhada como que tava pra dentro da geladeira aqui, ó, deixa eu focar. Ó, enferrujado. Dá uma olhadinha ali no outro. Então essa tubulação que fica dentro da geladeira tinha estourado, saiu na mão aqui. Agora já fizemos aqui, soldamos a válvula Schneider, já trocamos o filtro lá e vamos fazer a carga de gás. Geladeira Esmaltec.